Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui com a lavadora Brastemp Eggo 1 kg modelo BWI01. Faz tempo que eu não gravo ela. Ela tem poucas roupas íntimas para lavar. Eu lavei roupas íntimas ontem. Aí de ontem para hoje deu isso daí, ó. O nível LOL dela aí que é o baixo e um sutiã, que tem que lavar separado, aí lava tudo aí junto. Eu comecei lavando com esse sabão aqui, só que a água ficou muito suja. E então eu peguei, drenei e contei isso como uma pré-lavagem. Centrifuguei bem, fiz uns pré-enxágues e agora então eu vou lavar. E para lavar então eu vou utilizar o sabão Omo Roupas Íntimas, que é maravilhoso. Cheiroso, eficiente, perfeitinho. Eu vou estar colocando aí o sabão. Eu acabei de abrir essa unidade, é novinha. Vou fechar ela para não espirrar água na hora de encher. Eu vou ligar ela. Programa lavagem completas e play. Pena que esse sabão não é bebestível, senão eu bebia.
começou a drenar. Se a gente trocar colar máquina enchendo aqui também, então a pressão da água cai um pouco, tá? Vou fechar porque tá espirrando água. Segundo enxágue.
Ai, que espirraceira! Ainda bem que a minha mãe abriu a torneira lá na lavanderia, senão, meu Deus do céu. Esse é o último enxágue do programa Lavagem Completas. Aí, agora começou já também a drenar. Agora então ela fica drenando uns 5 minutos até sair bem a água e depois ela desliga. Na hora que acaba a recirculação, que ela desliga a bomba, ela pisca 3 vezes e fim de ciclo. Desligou. Agora então a gente vem, liga ela, seleciona o programa enxágue amaciante e coloca o amaciante. A Pop tá aí colocando o amaciante também. O amaciante que eu vou usar é fofo hipoalergélico, meia tampinha. Ah não, já tinha separado ali. Tô louco. Perdi o rumo. Aí ó, meia tampa do Comfort hipoalergênico. Ai, Ego, tá espirrando água em mim. Bom, gente, encerrou. Como não tô com a centrífuga aqui por perto, eu vou colocar aqui na Baby pra centrifugar. Tá bem enroscada aqui em volta do filtro. O filtro tem fiapinho também, tô sentindo ele pesadinho. Ah, e depois eu tiro, dá um pouco de trabalho aí, tem que usar as duas mãos. Bom, gente, então é isso. Faz tempo que eu não gravo um videozinho da Eggo. Espero muito que tenha gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva, ative o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade. E o vídeo vai ficando por aqui. Tchau, tchau.